Oi, gente, sejam bem-vindos ao nosso canal. Temos um convidado especial, só que esse convidado, ele só fica bem andando pela casa. E a gente Tô quer falar. participando do vídeo, mas tô andando com ele. A gente quer falar um pouquinho sobre o primeiro mês, né, amor? É. Como tem sido? Isso. É isso. Tem alguma coisa pra acrescentar? Ou aqui, ou na teta da mãe. Gente, é o dia inteirinho. É, eu postei, né? Falei um pouquinho sobre isso lá no meu Instagram. E aí, como tem muita mulher, muita mãe. Muita gente fala assim, Rita, meu nenê também era assim. E aí eu tive dois, três e um era assim, dois não, enfim. E aí eu percebo assim que existe a questão da demanda dele ser um recém-nascido e tudo mais, mas existe um pouquinho da personalidade do nenê. Esse aqui não vai pro berço. É, amor, a gente. Como que foi? Desde que ele nasceu, ele Tô dorme. cansado. Vontade de chorar, gente. E se eu ficar aqui, olha, vai acordar, fique vendo. Olha lá. Ele gosta de ficar andando, vai falando aí. Mas Ele fora sente. isso, é só colo da mãe. Nem tem como ajudar, a não ser que dê uma mamadeira daí, né? Sim, e a gente tá segurando tudo isso porque ele tem 45 dias, mas tá bem complicado, pessoal. Assim, é uma delícia, como eu falei pra vocês lá no outro vídeo de como montar o enxoval e tudo mais. É um trabalho que, assim, não é um trabalho dificílimo. Eu achei que fosse pior, sinceramente. Você não achou que fosse pior? É porque ele é bonzinho também, ele não tem cólica, não É, chora muito, né? isso é verdade. Aliás, ele não chora nunca. Ele não chora. Só quando tira a roupa dele. Só que eu falo que assim, você começa a levantar um copo uma vez, duas vezes, um copo, por mais que ele seja leve, se levantar esse copo o dia inteirinho sem parar, ele começa a ficar pesado. Então isso que tá complicado. Mesmo o neto me ajudando, sempre que ele pode. Minha mãe, a gente já tá sem se ver há uma semana, né, amor? Que ela precisou fazer algumas coisas, tô sem minha mãe. Mas mesmo quando ela tava junto e o neto, estávamos os três esgotados. Bom, deixa eu explicar então do começo. O Luquinha nasceu dia 27 de novembro de 2023. Hoje é dia 10, Dia né? Dia 10, 10 é. de janeiro. E ele tá com 45 dias. De lá pra cá, pessoal, até uma semana atrás, ele dormia em cima de mim. Literalmente, como ele tá aqui no neto. Só que olha como ele já tá comprido. O pezinho dele tá aqui embaixo. Ele começou a se mexer muito durante a noite. E aí, na primeira visita à pediatra, eu falei pra ela. Falei, olha, doutora, ele só dorme em cima de mim. Ela falou, ah, é Na rolê que normal. tá acordando. Aí eu falei, poxa, se a pediatra falou que é normal, então beleza. E seguiu o baile. E assim, nem tchum que não era muito normal. É importante pro nenê ter esse elo e tudo mais. Mas assim, a gente tem que pensar na saúde mental da mãe também, muitas vezes. Só que assim, pessoal, eu falei também que dá um pouquinho de trabalho a gente educar. Por quê? Toda vez que eu colocava ele no berço, ele chorava. Então eu colocava ele de volta comigo. E agora ele melhorou um pouquinho. Desde uns 42 dias pra cá, de 3 dias pra cá, ele tem passado mais tempo acordado. Antes ele passava o dia inteiro literalmente no peito. E o que acontecia? Toda vez que eu colocava ele no berço, ele chorava. E aí aquilo me dava muito trabalho, porque ele voltava pro meu peito e ficava mais uma hora mamando sem parar. E quando eu lhe mamava ali uma hora e dava sono e ele ficava no meu colo, ele não acordava. Então eu preferia deixar comigo. E nisso foi. E nisso tem sido, na verdade. Porque assim, há uma semana que ele tá dormindo no bercinho dele. Inclusive, eu comprei um ninho e aí eu coloco esse ninho dentro do berço. Só o berço que eu comprei pra colocar do lado da minha cama não rolou. Daí eu comprei esse ninho e o ninho me ajudou bastante. Então ele tem dormido dentro desse ninho. Durante a tarde, ele não aceita o ninho. E ele pouco dorme, ele só tá dormindo porque tá no colo ali do neto. E se eu der uma mamada, talvez ele durma ali 30 minutos. Ele não pega aquele sono pesado. O neném de vocês tem esse sono pesado, pedrinho, assim, que dá uma capotada, 2, 3 horas. O meu não faz isso. Mas assim, como a gente comentou, né, amor? Ele é bonzinho no sentido de ele não ter nenhuma cólica. Então ele não tem nada que ele fique chorando sem parar. Ele demanda atenção só. Mas ele demanda muita atenção. Então, e outra, como ele mama muito, ele é um patinho, ele mama. Ele E suja a fralda, fralda. fralda. Então é fralda. O que o neto tem me ajudado muito é que ele troca bastante fralda, né, amor? E ficou assim Durante o com ele, dia. ó. Dá esses rolês com ele Dor nas na costas já. coisa. Estamos com muita dor nas costas, porque, gente, 45 dias, eu não sei o que vai ser das nossas costas, porque a gente acostuma a trocá-lo em cima da cama e a gente fica E como abaixado. ele tá grandão já? Ele tá Olha, pegando tá vida grande. inteira ali, ó. Tem uma outra foto. Até, Bia, põe por favor aquele vídeo dele de um mês. Olha o pitiquinho que ele tava com um mês. Um mês, tem 15 dias que ele fez um mês, gente. Olha como ele cresceu. Eles estão crescendo muito. A gente arrisca que ele tá com quase 5 quilos, né, amor? 5 quilos ele Então tá ele já. tá pesado, ele tá desajeitado pra levar, pra ficar pra lá e pra cá. Tá bem complicado. O que mais que mudou nossa vida? Tudo, né, amor? Sair, não sai mais. Mas Sair. agora porque também pode, né? É, Mas mesmo sim. assim, depois de 3 meses, vai dar maior trabalho sair, né? Vai. Então a gente tá Trocar nesse dilema, fralda, né, não sei o amor? quê. De viajar, que falaram. É. Falaram aqui mesmo? Falaram assim, Rita, vá viajar assim que ele fizer 3 meses, porque é muito mais prático. Você põe no peito e acabou o Ah, aqui não tem problema. comida nada, né? Só É. mamar. Aí com 6 meses, até me deixei essa dica aqui, que eu quero ir pra Gramado com ele. Aí falaram assim, ah, então mas cuidado que vai estar frio e tudo mais. Se eu for com 3 meses, assim, completar uns 3 para 4, isso vai ser em março, né, amor? Então a gente pegaria um tempo menos frio e
peito. Agora, se a gente for em a maio, ele já vai estar com 6 meses. Aí vai ser introdução alimentar, com peito, com mais frio. É, e fralda fedorenta. E fralda fedorenta, porque a fralda é de boa ainda, né? Tá, de boa. É muito de boa a fraldinha dele, assim. É uma melequinha fácil de limpar, dois algodãozinho com água. Resolve, cheiro praticamente zero. Xixi também, não tem cheiro de xixi. Quando volta leitinho também, todo mundo fala que depois o leite vai ficando mega azedo quando volta. Ainda não tem isso, então assim, tá muito gostoso. E gente, eu tenho saudade dele bebezinho. Porque ele é bebezinho, mas ele era muito mais bebezinho, né? As roupas, a gente tava vendo foto dele quando ele nasceu. Eu vou pedir pra Bia deixar umas fotinhos aqui. Ele era um cisquinho, ele era muito pequenininho. Ele cresceu muito, tem roupa que ele já perdeu. Então assim, a gente vendo todo dia, a gente fica assustado. Eu não percebi ele ficando desse jeito, assim, parece que foi assim. Vocês falam, curta muito esse processo, essa fase aí da saudade. Eu imagino, porque a fase que eu já passei, eu já tô com saudade, imagino depois, né? Sim. E o trabalho vai ser pior, né, amor? Falam. A correr, a engatinhar e depois colocar a mão em tudo. Eu acho que vai começar a ficar mais fácil. É mais fácil, deve conversar, dá pra entender o que ele quer, né? É. Eu acho que o engatinhar e o começando a andar que não fala deve ser o mais complicado. Porque ele entende ou finge que não entende. Enfim, não dá pra você parar e conversar com ele, sentar com ele pra conversar. Mas é isso, eu tenho dado muito, muito colo. Devo estar errando por excesso de colo. A minha mãe que fala, chega aqui, a Rita tá sempre com o neném no colo, não tira o neném do colo. Mas é que assim, é gostoso, tem hora que eu vou tirar também, fico com um pouco de dó. Então junta um pouco de tudo. Mas de verdade, no geral, ele é uma criança que gosta de um colinho a mais. Eu acho que ele não é aquela criança que se adaptou super fácil no berço e tudo mais. O quarto dele, a gente vai fazer depois um tour pela casa, mas o quarto dele eu nem mexi ainda, porque nem o berço, ele acabou de começar a aceitar o berço auxiliar, então não tô com pressa pra isso. Ah, a gente tá muito cansada, pessoal, porque ele estabeleceu uma mamada da meia-noite, 2 da manhã, 4 da manhã. Não, ele dorme às 8, né? Aí ele mama às 10, aí ele mama meia-noite, 2 e 4. Aí 4:30 para 5 horas, que é o horário que eu termino de dar esse mamar, o dia dele começou. E aí meu dia começou também. Aí às vezes eu dou umas mamás que ele até dá uma enroladinha na cama, mas já não é aquele. Não, o problema é dormir picado, né? É. Porque nessa, assim, agora também que ele tá um pouquinho maior, ele tem mamado mais rápido na madrugada. Antes ele ficava quase uma hora pra voltar a dormir. Mas tem dias e dias, por exemplo, essa noite ele acordou às 2, daí eu coloquei ele 2:40, se eu não me engano, no berço, eu tô com um reloginho lá do lado. Aí quando foi 3 e pouquinho, ele já acordou, então às vezes ele também não dá um intervalo de 2 horas inteiras, enfim. É complicado, eu acho que a restrição de sono, eu com o neto eu tô um pouco mais estressada, né amor? Com você. Tá. Isso eu faço tudo, mas se não fizesse. Não, é que é muita coisa. A gente fica meio zureta, sério. Eu comprei um chá agora, minha amiga passou a indicação de um chá camomila, comecei ontem, vamos ver se ajuda. Mas eu não tô. Não sei, se você vai ficar irritada com qualquer coisa, você fica irritado. Aí, por exemplo, seu neto fala assim, ai, tô com dor nas costas. Eu já falo assim, imagine eu. Entendeu? Não é por mal. Não posso falar nada. Se ele reclama, eu falo assim, gente, vocês não estão vendo como que a mãe tá? Porque é muito cansativo, é muito, assim, é complicado. Minha mãe viu que eu peguei o jeito, ela, ó, foi fazer as coisas dela. E tá certo. Eu achei, sinceramente, que eu iria querer terceirizar os meus serviços. Porque eu sou uma pessoa preguiçosa pra serviço. Tipo de casa, esse tipo de coisa, assim. Eu não gosto muito. Servir, né, amor? Não sou a pessoa que gosta de servir. Deixa eu pôr no bercinho, eu tô pensando aqui. Qual bercinho? Ali? No carrinho. Pega. É que a gente, depois eu conto do carrinho. Mas eu, assim, com ele, gente, é tão frágil, é tão pequenininho. Vou tentar. Que você nem pensa, sabe? Eu vejo que ele tá assim com a fraldinha cheia. Eu não fico esperando dar um tempão pra trocar. Na hora eu já vou trocar, porque eu sei que vai assar a bundinha dele. Então, de verdade, quando é seu, todo mundo falava assim, ai, quando nasce um filho, nasce uma mãe, né? E eu, como nunca fui desse mundo, eu falava assim, ai, gente, que medo, será que eu vou gostar? No final da gestação, eu tava super cansada de estar grávida, mas eu tinha medo que nascesse, na hora que ele nascesse. Como seria essa mudança? Como que eu iria reagir? Eu tinha muito medo disso. E eu achei que eu tô me saindo bem. Muita gente falou assim, Rita, eu tô orgulhosa de você. E eu também estou, pessoal. E muita gente falou que tava preocupada com a minha maternidade. E eu também estava preocupada com a minha maternidade, de verdade. Porque eu não sabia como seria, como eu iria reagir. É, aí tem a questão do puerpério, que também não é fácil, não é brincadeira. Muito meu médico me explicou um pouco sobre essa tendência que as mulheres acabam tendo de entrar numa depressão, seja pela mudança do corpo, da rotina, do estresse, da restrição de sono. Pensa tudo isso, coloca num saquinho e chacoalha. É isso que a mãe sente. E não quer dizer que eu não tenha sentido tudo isso, mas eu achei que eu estou lidando bem. Eu estou com 45 dias,
E o puerpério desesquivo, ele vai de 40 a 60, né? Então, o médico falou que quando ele bate, normalmente lá pros 20 dias, será? 20 dias que começa a bater o puerpério antes. É, 20 dias de bateria. Eu acho que eu passei, né, amor? Deu certo. Tiver, tá. Deu certo, galera. Depois no carrinho acordou. Gente, ele tem... Olha a cara dele, ó. Não adianta. Eu comprei esse carrinho e esse carrinho não tinha Moisés. Só dorme de pé, andando. E aí ele ficava mais inclinado no carrinho, só que falaram que não era o certo, que ele ficava muito assim. Aí agora eu encaixei o Moisés. O Moisés é plano. Colocou ele no Moisés, chora. Não adianta, né, amor? O que tem dado muito certo, que eu vou dar dica pra vocês, que eu acho que eu não falei no outro canal, é aquela cadeirinha, a Formam, que fica fazendo assim, sabe? Vou deixar também a fotinha aqui pra vocês. Aquela cadeirinha nos ajudou, não por horas, ele fica ali 20 minutos. 20 minutos, mais ou menos. Mas já ajuda muito, sabe? O que são 20 minutos? Quem segura a criança o dia inteiro sabe que são 20 minutos, são valiosos. Quando a gente vai comer, tomar café, alguma coisa, coloca ele ali no balancinho e ele fica feliz, daí dá um tempo ele já corre, começa a resmungar e aí a gente pega no colo. Não tem jeito, aí vai pro leite, vai pro colo, vai pro leite, vai pro colo e fica nesse ciclo infinito. O que mais? Você falou do carrinho dele? Falei do carrinho, falei do balanço. Ele passa na pediatra, tá ganhando super peso, tá super espertinho, a gente faz aquele tummy time dele. Pra ele fortalecer o pescocinho, né? Ele tá com o pescoçudo já, fica levantando. Você gravou hoje? Eu tenho time dele? Ele não. Fez tão bonitinho, gente. Ele tá com o pescocinho super forte. Hein, Lu? Eu acho que você vai engatinhar e não vai demorar muito não, hein, moço? Hein? Hein, mocinho? Quem é que vai engatinhar já já? Vem, Lu. Vamos então, lá fora. Vem. Vem. Eu acho que vai engatinhar rápido, assim, se tá continuar bravão. Nessa evolução. Tá bolado. Acordei ele. Gente, tá sempre com esse cabelo pra frente. A gente tem que lembrar sempre de trazer uma escovinha, né? A gente também nem preparou ele pra gravar. Eu falei um pouquinho sobre look, sobre regata, essas coisas. A gente tem deixado ele bem peladinho, ele tá sem meia. Eu tava colocando meia. Aí a minha prima, ela já tá com dois filhos. Ela falou, Rita, tá calor pra caramba. Você colocaria meia no seu pé? Eu falei, não. Ela falou, então tira a meia dessa criança. Só que o pezinho, as extremidades dele são geladinhas. Então o pé, a mão, vira e mexe, tá gelado. Mas eu vi que não quer dizer que é frio, né? É, mas agora tem segurança, né, amor? É. Será que tá com frio? A gente fica o tempo inteiro. Será que... Pra vocês o dia inteiro no Google. Três respiradas seguidas, normal? Piscou, espirrou. É engraçado essas pesquisas, amor. Né? O dia inteiro, eu nem sou tanto. Você é o dia inteiro pesquisando no Google. Qualquer coisa que o menino tenha, é normal, não sei o quê? É normal, não sei o quê? Você tem uma noção como eu tô, assim... Não digo neurótica, mas preocupada, zelosa não, com o neném. Não. Eu durmo, assim, tem a minha cama, aí tem o nosso, a mesinha auxiliar, e o berço dele que fica acoplado na cama, ele fica depois da mesinha, então ele fica quase na metade da cama pra cá. Todo dia eu coloco meu travesseiro na mesma direção do bercinho dele. E aí, às vezes, eu tô achando que a respiração dele tá meio leve, eu não consigo ver a barriguinha mexer, eu coloco a mão pra ver se ele tá respirando. Tem gente que fica muito louca. E eu só durmo olhando pro berço dele. Então, assim, eu tô com dor no quadril de dormir só pra um lado, eu preciso dormir pro outro lado. Só que toda vez que eu viro pro outro lado, eu ouço um barulhinho, eu volto. Então, assim, a gente fica muito zelosa. E falam que a nossa meta, a nossa missão, pais de recém-nascidos, de bebezinhos, assim, é mantê-los vivos. E é exatamente isso. Você fica todo preocupado que... Se comeu, se tá gorfando, como é que tá a fraldinha, como tá a respiração, se tá respirando bem, se não tá respirando, é muito doido. Aí os banhos o neto tem dado, o neto que dá o banho. O neto, eu acho que não confia muito em mim no banho. Não, porque é pesado, pra mim já é duro segurar, imagina pra você. Ah, é por isso, é. Eu comprei agora, aliás, eu vou comprar agora aquele, tipo uma almofada que você coloca dentro da banheira pra colocá-lo, que daí ele fica mais firme ali. Mas o neto, como o neto coloca a mão aqui, o neto falou que ele é muito pesado. Então, quando o neto faz isso, eu vou jogando o sabão. Então, eu ajudo, mas eu não seguro ele no banho, né? Eu vou jogando o sabão. E eu que passo um shampoozinho e enxago. Sempre tampando a orelhinha pra não cair água aqui. Enfim. Gente, eu tô assim, eu tô cheia de dica pra uma mãe que acabou de virar mãe. Você pega um jeito fácil, sabe? Não é tão complicado. Então, quem tá mamãe aí, que acabou de descobrir que tá grávida, não se preocupe. Inclusive, alguém falou assim, Rita, assistindo seus vídeos, eu descobri que eu tava grávida. Porque quando eu comecei a ficar grávida, quando eu comecei a ter os primeiros sintomas, você tem muito arrepio. Então, se você, mulher, que tá me assistindo e tá arrepiando do nada, sem tá frio, sem tá com, sei lá, calor, tá, no dia tava super quente, era março, tava super, abril, não, é março pra abril, tava quente ainda, tava calor, e eu arrepiando, tomando banho, arrepiando, falei, gente, eu vou ficar gripada, não é possível. Ó a gripe, como é que tá meu resfriado, do tamanho que já tá. Agora a Rita vai fingir que pega o Luquinha, porque sempre eu que pego, pra poder falar, o que mais a gente tem que falar? Ah, uma coisa que eu quero, uma curiosidade que eu quero que vocês falem pra mim.
Onde é o redemoinho dele? É bem no meio, não é, amor? É. Alguém falou que assim, dizer isso? Que se o redemoinho for no meio, o próximo nenê é menina, ou se for... É... Mas tá falando, tá reclamando do Luquinha? Lateralizado. Tá reclamando do Luquinha já? Verdade. Não, tô curiosa, que a gente tem muita vontade de ter uma menina. Mas nem sei se eu vou encarar dois, gente. Não é fácil. Fala que a gente esquece, né? Assim como tudo que a gente passa é muito igual uma rápido. Cirurgia, né? Eu operei o pé naquela época. Nem lembro mais hoje. Sim. Oh, meu Deus. Então, gente, ó, Netinho, começou. Fale um pouquinho. Ela vai amamentar. Eu vou amamentar. Tem que botar um paninho, daí você finaliza amamentando ele. Tá, eu vou lá me preparar. Tá. Então vai falando um pouquinho. O que mais que será que estão ligando da portaria aqui, peraí. Desses 30 dias do Lu... Opa. Terei. Alô? Voltamos, galera. O problema é resolvido. O Luquinha tava com fome. Ele sai igual no vídeo aí, que meu peito parece. É, gente, não tá cobrindo o rosto dele nem nada. A gente até se preocupou com isso. Porque eu não tô acostumada a amamentar em público, né? E, enfim, muita gente assistindo agora. Perguntaram muito sobre a amamentação, como é que foi, né, amor? E graças a Deus, eu acho que é, mais do que eu ter aprendido, ele tem a pega boa, porque eu acho que isso faz todo sentido, toda a diferença pra o peito rachar ou não. Não preparei meu seio. E a nossa métrica pra saber se tá mamando é a fraldinha, né? É. Toda hora faz cocô, então tá mamando, alguma coisa que ele tá fazendo. Tá. Até o seio agora, que já passou um tempo, ele não vai ficar, ele fica tão duro, sabe, como antes. E aí eu tava até vendo isso na internet, falei, nossa, gente, meu peito não tá aquela coisa, aquela pedra. Mas é que vai regulando a quantidade que o nenê mama. Porém, não quer dizer que tá faltando leite. Então, graças a Deus, estamos bem fartos. Não, a gente, né? Tipo, ah, quero sair, chamar uma babá. Mas ele tem que orar pra uma madeira. Daí ele não vai querer mais o leite do peito. É. Como que faz pra fazer as coisas? Me contem. Quem a galera sabe? O pessoal perguntou como que a gente faz pra ir na Renner. Aí eu ofereço na colher, sabe? Aquela colher de doadora. E... Mas ele não gosta, né? Mas ele não gosta. Mas aí é uma forma de ele não estranhar depois o peito. Porque se a gente colocar uma madeira mesmo, vai acabar estranhando. É que eu tô pensando, pessoal... A gente fez uma caixinha de perguntas lá no meu Instagram. O que que perguntaram? Mas a gente fez tão improvisado. A gente pode no próximo vídeo responder e fazer o tour da casa final. Isso, que vocês, não, vocês pediram que bastante. Viu ainda, né? Uhum. E agora, falar que mudou pra quinta o vídeo, né? Ah, é. Toda quinta-feira, pessoal. Segunda não tá tava rolando. Tá ficando difícil com o Luquinha, tá. Segunda-feira, gravar. É, gravar final de semana com ele aqui. Eu tô morrendo medo de sair do meu peito. Não, as pezinhas. Ai, gente, olha os pezinhos. Gente, obrigada pelo carinho. Desculpa pela ausência de semana passada. Vamos voltar com tudo agora no canal. Aliás, vamos tentando, né? Eu tô tentando não parar de trabalhar. A gente falou, assim que mudar pra casa nova, vou aumentar um vídeo nesse canal. Mas o Luquinha demanda demais, eu não sabia disso. É, mas a gente tinha noção do quanto. Tanto que a gente falou assim, amor, fala da moça que falou do RN na internet. O que ela falou? Que o neném não fica mais de uma hora. Olha isso. Falou que, não, fica tranquilo. Se o filho tá gritando, pode contar. Ele fica no máximo 40 minutos acordado. Depois ele dorme. Daí a turma comentou, nossa, aí não tem filho, não é possível. Tá louco, nossa, o Luquinha, gente, não dorme assim fácil. Ele não, à tarde ele não dorme, ele passa o dia todo acordado. Então, assim, como eu falei, ele é bonzinho, o fato dele não ter nenhuma cólica, não chorar, mas ele passa o dia inteiro acordado, desde que ele nasceu. Ele não dorme de tarde, ele dá umas cochiladinhas rápidas. A noite ele dorme até, né, à noite. Ah, cada 2 horas acorda, né? Mas é o horário que ele realmente para dormir. O resto do dia é acordadinho. Ele dormiu um pouquinho à tarde hoje, né? Ele é de manhã, acho que coloquei. Morinha, lá, né? Acho que morinha, é. Ele acabou dormindo. E ele ameaçou várias vezes acordar, daí eu até postei no Instagram. Gente, balançar o berço pra não deixá-lo acordar é pecado? Daí todo mundo, não é pecado. Porque se não balançar o berço rapidinho, quando ele dá aquela chacoalhada de mão, que você percebe que a criança vai acordar, aí ele acorda. Aí, graças a Deus, ele fechou. Se manteve dormindo. Vamos parar. Então, porque tá querendo... Vamos tentar mexendo aqui. Tá já mexendo colocou minha aqui. Seta, tá de fora. Beijo, obrigada. Fique com Deus. Gente, valeu. Até mais.